Fala aí, pessoal, ligado no meu canal do YouTube. Atendendo a pedidos, vim trazer pra vocês um vídeo de um jogo de Kinect. E eu escolhi o mais tosco possível. Sério, esse é muito tosco. É o Kinect Para, ele tava free até pouco tempo na live, né? Na live US, eu não tenho certeza se... Nossa, eu não tenho certeza se na live BR tinha, mas ele tava de graça na live US, né? E fica batendo essas coisinhas, mas vocês vão ver que até que a ideia do jogo é interessante. Não, já até acabou o bagulho. Então, a ideia do jogo, ele é interessante, mas ele é um jogo meio bobinho, assim. Nossa, tô gorda do nada, beleza? Ah não, voltei. Agora eu estou em banco emprego. Agora tem que ficar batendo em prédio. Tipo, como se eu fosse um monstro, entendeu? Mas eu sou mesmo um monstro. Coffee Dust, quem joga contra mim. Não tem jeito. Mas, então, como eu tava falando, o jogo ele é meio bobinho, tipo, ele tava custando, por incrível que pareça, 800 Microsoft Points. É sério, nunca que eu ia pagar 800 Microsoft Points pra ficar chutando no meio do nada. E ainda tira foto ainda, para! Ai, que chatice. Nossa, que linda, né? Branco e preto. Deixa eu ver. Nossa, maravilhosa. Ah, e aí eu tenho que ficar destruindo as bagacinhas, destruindo o prédio, que não sei o que. Mas você tem uns joguinhos mais legais que vão aparecer já, né? E a galera pediu jogos de Kinect e tal. Eu tô meio assim pra fazer do Dance Central, galera, por causa dos direitos autorais das músicas. Mas eu acabei de comprar uma música do Dance Central 3 e eu acho que vou postar uma parte dela, sabe? Tipo, sei lá, um minuto. Aí eu acho que dá. Pai, tira foto. Pô, coisa chata. Monster Attacks, né? Tipo, eu sou um monstro. É. Nossa, tá errando tudo, pera aí. Vou bater aqui. Que divertido, né? Fala sério. Aff, eu acho que é mais divertido se você tá com alguém, né? E não, sei lá, sozinho, forever alone, como eu tô. Nossa, cortou meu pé ali. Coisa estranha. Ai, eu quero bater. Tá, no fim não tô fazendo nada. Tirando outra foto, jogo maldito. Pior que tira umas fotos muito escrotas. Olha isso. Ah, perna gorda. Tá, agora vai vir outro joguinho. Vamos ver se esse é mais divertido. Não, tem brinco preto ainda. Não, agora eu tô colorida. Eu tenho um casco de tartaruga. Agora eu tenho um chapéu. E não sei o que, que veio pra mim agora. Ah, tô linda. Ah, eu tô com a cara do Creeper. Nossa, agora eu tô com um óculos muito estranho. Eu quero a cara do Creeper de novo. Ah, trocou. Nossa, eu tô bonita, hein, ó. Na de games, lindona. Vai tirar a foto. Ixi, tô arrumando fone, fio. Tirou, tô arrumando fone. Que coisa linda. Show my friends. Claro que eu quero mostrar pros meus amigos. Opa. Nossa, que coisa escrota que eu tô. Ai, eu quero a carinha. Isso é porque é divertido. Nossa. Eu sou um jacaré da era medieval. Agora eu sou o Creeper, não sou mais. Ah, sei lá, trocou tudo. Eu tenho um óculos muito louco. Enfim, vocês acham que compensa comprar esse jogo, cara? Sei lá, eu baixei quando tava de graça. Meu, eu sou muito retardada, né? Tipo, eu acho que vocês estão se sentindo retardada por ver isso. Retardados por ver isso. Imagina eu que tô jogando isso aqui. Tô me sentindo uma louca. Voltei a ficar brinco o pé. Opa, eu sou um pino agora. É pra rir? É pra rir disso? Eu virei um pino gordo agora?
Que raiva desse jogo. Balões, balões, vários balões. Nossa, que divertido, meu Deus. Estou com muita diversão. Por favor, coloque o Call of Duty logo pra mim jogar. Deus, coisa chata. Ah, tem uns negocinhos ali. Nossa, que jogo chato. Bom, é isso, galera. Eu vou voltar a fazer jogos de Kinect. Fazer jogos de Kinect eu não faço, né? Fazer vídeos de Kinect pra vocês. Porque... Oh, cupcake. Porque é divertido e poucas pessoas fazem, né? E agora que eu tô começando a dar uma melhorada, emagrecendo e tal, tô me tentando, acho que dá pra fazer sim, vou tentar. Né? Vamos ver qual que vai ser o próximo joguinho. Isso aqui tá muito chato. O que que eu tenho que fazer? Ai, o que que eu tenho que fazer? Ô, louco, duas nades! Duas nades! Aí sim, hein? Uhul! Temos três nades! Nossa, que retardado! Nossa! Deixa eu chegar bem perto. Será que ele vai tirar? Nossa, que retardada! Nossa, tosca! Chega, chega, chega! Chega!